aqui na minha mão um objeto imaginário. Ok? Eu posso moldar esse objeto do jeito que eu quiser. Eu posso alargar, encurtar, deixar ele pesado, deixar ele leve, pequeno, grande, áspero, do jeito que eu quiser. E eu não vou explicar como é que ele é. Eu vou moldá-lo no ar e vou passar para o meu colega. Vamos dar notas muito longas.